The Land Go é um projeto que alia vontade de saborear bons produtos pensados e produzidos de forma saudável e amiga do ambiente. Para isso, juntamos a casca de batata e a couve kale e obtemos um diferente e delicioso snack para consumir em qualquer altura do dia. Dando novamente valor aos resíduos da indústria e a produtos não aptos, conseguimos produzir um snack prático, delicioso e saudável para consumir em todas as ocasiões, protegendo assim o meio ambiente. Torna o teu snack apelativo.